Oi pessoal, tudo bem? Hoje estou aqui no Adopt Me e eu vim mostrar para vocês um novo trailer. Que trailer é esse, Isabel? Vou criar uma série junto com o canal Se Divertindo com a Rafa. E vamos contar agora um pouco sobre essa nova série. Bom, os novos episódios vão ser todas as quintas e sextas, tanto no meu canal quanto no canal da Rafa. E o que serão esses episódios, Isabel? Bom, os episódios da temporada 1 vão ser sobre todos os pets comuns no Adopt Me. Sim, a gente vai contar sobre como eles ficam neons, as offers que as pessoas dão neles, quanto tempo eles saíram do jogo e muito mais. Vão ser vídeos bem curtinhos, porém vão ser muito legais. E não esqueçam que não vai ser todos os vídeos eu que vou fazer. Vamos sempre revisar, eu e a Rafa. Provavelmente eu vou postar vídeos nas quintas. E provavelmente a Rafa vai postar os vídeos nas sextas. E a gente vai postar os vídeos tanto no canal da Rafa quanto no meu. E não se preocupem, pessoal. A gente não vai deixar de postar os nossos outros jogos. A gente não vai deixar de postar o Adopt normal mesmo que a gente grava. Segunda, terça e quarta, vamos postar normal. Eu, no caso, posto assim. A Rafa, ela tem outros dias. Mas quinta e sexta, ela vai postar assim os episódios. E vai deixar todos os vídeos normais. E se vocês querem acompanhar essa série, a gente, a partir do primeiro episódio, vai criar uma playlist sobre todos os episódios, para depois, se vocês quiserem maratonar tudo, vai ser muito legal e eu apoio muito essa ideia. E eu espero muito que vocês gostem. Então, se vocês gostaram até dessa ideia, deixe seu like, se inscreva aqui no canal se não for inscrito, se inscreva no canal da Rafa também, hein? E ative as notificações para não perder nenhum episódio novo da série. Não temos horário definido para postar os episódios, então vão ser em horários aleatórios, porém vão ficar no YouTube, então sempre fica salvo para vocês verem. Mas então, pessoal, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esqueça de deixar o seu like, se inscrever aqui no canal se não for inscrito e ativar o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo novo. Então, tchau!